tá rindo aí, mano? Ele fez São Paulo pro outro aqui pra pegar o lugar dele. We are taking Delta. Como que dá a visão de tiro aí? Muito escroto, mano. Como é que é o lugar? É no scroll, ele vai pra frente, pra frente e pra trás pra mudar o bagulho. Só tem um tipo de arma? É, eu acho que sim. O cara tomou uma agressão no crânio. We have lost Bravo. Ai, stop it! Não! We are taking Charlie. Não, que isso, mano? O bagulho tá virando muito. Eu tô metendo bem. Atira aí, Rambra B. Pera aí, ele deu o carro. O cara meteu pra pistola, mano. Mano, ele vai ficar puto, vai atacar de nós o bagulho. We have taken Echo. Ainda não tem ninguém, relaxa, ainda não tem ninguém. Atira na B aqui, ó. Matei um, acho. Vamos ver se vai aparecer. Você matei acha? Um, ela matei um. Matei com certeza, porra. Nossa, hurry! Get in the fight, soldier! Ai, CC, brother. Eu tenho que voar abaixo aqui mesmo por causa do. E aqui não tem flare, não, mano. Ô Kevin, tem arma diferente aqui no... No Gunner. No Gunner? Não, we're nearly out of ammo. Ah, os mísseis que tá aqui é ao vivo. Tá, mas parece que tem metralhadora também, velho. É, a gente tem que ver o botão que troca, então, eu não sei. Tenta F, vai trocando aí a porra, né? Qual que é pra sair do veículo? Tem que carregar as armas lá na base. E qual que sai do veículo pra não apertar? F. F? Nossa, eu mandando apertar F, esqueci o cinto. É, eu percebi. Por isso que eu não falei nada. We are taking Charlie. Nossa. Nossa. We're nearly out of ammo. Assim você. Base, we're in good shape. Ai, fica. Vou ver aqui, tá, viu? Tá. Vai demorar mesmo pra me pousar. Gameplay. Art fresh. Arming now. Arrumou tudo aí, cara. Carregou, né? Everything checks out. We're in good shape. Pra você aparece dois tipos de arma, que é o Virtu M129 e M134. Aparece, já aparece. FFAR e M195. Então, mas você consegue trocar? Parece que tem duas balas mesmo. Eu não sei qual que é o botão, tô com medo de apertar alguma coisa. Deixa eu ver se é igual do. Igual da arma normal, de troca. É, Ford. eu troco, ó. É no C, C no C. C? É. C, cebola? O meu é C de cebola. Matou lá, matou alguém. Charlie is being attacked. O meu aqui é eu que tenho metralhadora, ó. Não, aqui tá parecendo que tá 100%. Ah. Então é o mesmo que procura lá no, nas opções, Matt. O que troca o negócio da arma, troca o. Como é que chama? Se é automático, se é semi-automático. É o mesmo botão que o meu. Hurry! Get in the fight, o meu eu coloquei no C, eu não sei qual que tá aí. Tenta X. É C mesmo. Taking fire. Tem que se fuder, porra. Onde tem inimigo aí, velho? Não tem um. Recon is in the air. Pessoa errada.
Pra ver, né? Aqui na T também tem, na T. É, é. Boa. Matou um. Delta is being attacked. GG, boys. GG. Minha. Tira, tira. Costa. Weapons dry, RTB for rearm. Ammo's out, we resupply. Where did it come from? Matei um, vou na metralhadora. Acabou a maldição do, do tiro meu. Tô, tô indo. Ah, mano. Será que é pra esse tiro mesmo que você tem? Tem, tem dois tiros, velho. Um acabou, tá 0%, outro tá 100. Ah, tá. Conseguiu? Então vamos botar lá. Ah, não, vamos botar, já, né? Já tá aqui. Ah, não, ó. Da hora, da hora. Descobri, é o botar, apertar o botão do scroll do mouse. Base, we're in good shape. Mas acho que dá pra mudar depois. Não, mas tá bom. Pro helicóptero eu tenho controle das duas armas, entendeu? Posso tirar pra duas. We are taking Bravo. Olô. We are taking Charlie. Fala aí se tá descendo certo aí, porque eu não tenho vista muito boa, não. O meu eu também não tenho. Pera aí. Se você segurar o alt, você gira o carinha, viu? A cabeça do carinha. É, mas eu não tenho visão pra baixo. Vai, vai descendo. Pera aí, pera aí, pera aí. Vou virar aqui, aqui, aqui vai. Opa, Anjos. Tem como sair em terceira pessoa pra ver? Não, não. Anjos? Oi! Tira a ganda. Você tá com a boca aberta, mano. Mano, fala alto que eu tô escutando o vídeo. Por que você tá comendo de boca aberta? Eu tô tentando gravar, não tô comendo amigo. Não, arroba. Ok, let's get going. Pronto. O cara quer gravar, rapaz? Lógico. É. Os caras só fazem merda, mano. Mano, eu não tô sabendo, mano. O cara fica falando de comer, mano, no meio do bagulho. Capa de forma. We are taking Alpha. Vai, vamos pegar a Astra chegando na artilharia. Lá nós já chegamos metendo bala. Beleza. Não, pra mim tá normal. Bugou pra mim, você atirou que não tava ouvindo nada. The tail rotor is gone, it's gone! My teeth are gone. We are taking Charlie. Sim, eu tô com um TK pinado de 15 segundos. Ah, você tomou uma, vai esperar. Espera só um pouquinho, já libera já. Certo. Echo is being attacked. Só porque eu dei um tiro na cabeça do cara. Ah. O cara ficou putão, mano. Ele mais falou alguma coisa, eu nem vi. Falou, mano, falou. Pra que isso? É. Tem que imaginar, meu coleguinha. Esse é a galera do Battlefield jogando aqui, mano. Isso que tá acontecendo. Fully rearm. Bora, pessoal. Calma, demora, pô. Mano, tem o nosso helicóptero famosão, né? O Huey, tem. É, o Huey. Só que o Huey vai pra transporte. Mas tem a Gunner do lado. Tem. Bravo is being attacked. Hurry, get in the fight, soldier. O abaixo do filho da puta de MPG mirando toda hora, tá viu, né? Napalm inbound, take cover. Napalm aí, ó. Dá uma fritada. Morreu no seu glitch onde? Não, foi em cima, não foi nele não. Matei a minha, puta merda. Well played.
Ah, mano, tem culpa, o cara tá no morro, tá cheio de negro. We have lost Bravo. Tela preta pra mim? Tô tela preta? É, ele voltou. Tô louco. Acho que foi o G, hein? O G? Aí ia pegar mais que boa. Bateu o cara na cabeça, viu? Ah! Nossa, não morremos! Que mentira! Você matou o Léo Moura. Eu vi. Lá dentro, tô pegando. Vai pra B, viu? B. Tá na B? Tá na B? Vou pegar um míssil agora pra ele. Tem um amigo lá. Matou um amigo. Vamos carregar lá. Mas é foda esse jogo se não matar a brother, eu acho que faz parte. É, porque o cara tá no meio da bandeira, tá sem inimigo, mano, é foda. Nós estamos mandando um xingão aí. Sim, daqui a pouco vai xingar nós aí. Ah, o cara tá atirando em nós ali. Ah, peraí. Tô atirando em nós embaixo, viu? É, meto bala nele. Peraí. Não, mas ele não tem como pegar, ele não dá pra entrar de piloto. Mas ele atirou em nós. Não, dá nada não. Deixa, cara. Eu meto bala nele. Rearming now. Eu quero um. Panhos, panhos. Carregado, só levantar. Que mulher. Matou o cara? Morreu na L. O cara entrou na L. Que é, Kevin? Aí também não tem culpa, né? Ah, mano, eu vou tomar um TKzaço aqui, eu vou fudido de coisa. É, mas ele é que correu pro bagulho, velho. Mas conta como kill meu, mano. Ah, mano, não dá nada. Olha lá, tem inimigo na L. Morreu, morreu. Um morreu. Hurry! Get in the fight, soldier! Vamos mandar, pô, vamos mandar. Ali, ali, ó. Indo tudo pra F, indo tudo pra F. Cara, vai dar. Ajuda o brother, ajuda o brother. Olha, ele tá mirando em mim, ó. Baixa aí, Machu. Não pegou. Acabou meus mísseis já. Tá acabando meu. Bota na D pra L de novo que eu vou gastar tudo. Olha lá, os trolls tomando bala lá de cima. Ah,
B? B? B de bola? O jogo travou, velho. Matei o cara da metralhadora. Aê, sobe, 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 sobe. Ah! Nossa, me clicou. Nossa senhora, velho. Volta pra base. Eu perdi link pro server, velho. Oi? Eu perdi conexão com o server. Ah, você tem trás, não. É pra gravar. Vigo, está gravando? Estou gravando. É, vai ter que editar agora. Charlie, eu tenho caído. Não, você não vai gravar. Agora vai, mano. Voltei, Vigo, da sua lado. Space, we'll be needing some repairs when we get in. Get in the fight, soldier! We'll be rearmed momentarily. O cara pausa bem. Ah, mano, não dá pra ver pra baixo. Charlie is being attacked. Carregado. Recon is in the air. Status check shows we're all good. Eu voltei com o meu kill todinho, interessante. Ficou editado, certo? Ué? Ficou editado, provavelmente. Ó, deve ter inimigo na D. Ele tá perdendo, tá? Acho que tá. Vai para... Cadê o Cristão? Deixa eu ver. Cadê? Cadê? D de dado. Ah não, D de dado não, a outra tá. Opa, para a esquerda, é a G, eu acho. É a G. G, sei lá. Tem. Matei um monte, olha! Caralho, tô me dando caos ali, velho. Limpa uma área pro cara. Vai entrar e dominar. Ali, ali, ó. Caralho, amigo, amigo. Tô tirando nós, tô tirando nós. Só fui. We are taking Bravo. Tem condições. Ih, tem um cara aqui na base. Tem um cara aqui na base. Soldier. É, dá uma pistolada nele. Se pegar, vai na. Ó, já tô mirado. We are taking Charlie. Eu já fiz aqui já. Delta is being attacked. E aí, brother? Caralho, mano. Acho que a unha do meu mindinho do pé tá descolando, mano. Caralho. Me matou, cara. Mata, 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 mata. Pera aí, como é que fala ali, mano? Como é que fala ali? Caps lock. Vai, que ele vai dar respawn e vai matar, né? Delta is being attacked. Bora, é só matar ele de novo. We have taken Charlie. We have taken Bravo. Fully rearmed. É o cara que atirou, não dá mal. Aham. Pode pá. Duro que demora pra decolar, velho. Uhum. Eu pego outro veículo e vou atrás dele. Aí, ele, we're in good shape. Aonde? Me matou, me matou, me matou. Cara, eu vou ficar sacaneando esse cara. Eu vou ficar, ele não vou deixar ele pegar helicóptero. Vai decolando aí. Já você não sabe, né, como é que faz, né? Tipo, peraí. Fica lá de fora, fica lá de fora enquanto ele vai ligando a hélice.
Charlie is being attacked. Aí, aí, aí. Bora, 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 bora. Incoming. Anyone hurt? Agora tá fudido, meu parceiro. Bravo is being attacked. Filha da puta. Vamos ver se você tá com um mal de 4. Deixa ele dar respawn de novo, olha lá, é ele? We won this fight. Deve ser foda. Deve ser, o cara metendo bala.